Fala, guitarrista! Tranquilo? Mais uma dica de improvisação para você. Hoje o assunto é use os intervalos. Nós vamos trabalhar, pelo menos vou tentar passar para vocês uma dica de como você pode usar os intervalos dos acordes para melhorar o seu improviso. Então, beleza? Bora lá para a aula. Então, nós vamos falar hoje sobre os intervalos, como a gente pode aplicá-los no seu improviso, como você pode aplicar. Nós vamos falar dos intervalos que formam os acordes. Talvez você nunca ouviu falar disso, mas se chamam tônica, terça, quintas, sétimas. No caso, eu vou tentar trabalhar aqui mais os intervalos mais consonantes, ou consonantes, acho que essa palavra é meio, se eu não me engano, que soam mais natural. Eu não vou tentar pegar aqui intervalos mais dissonantes, que soam, que chocam um pouco mais, não. Nós vamos trabalhar mais tônica, terça, quinta do acorde. Para improvisar melhor. Como assim usar os intervalos para improvisar? Nós vamos usar os intervalos principalmente na hora de repousar nas notas. Ou seja, você tem um acorde, no caso, vamos supor, Dó. Você quer uma nota para repousar sobre ele. Você pode repousar sobre o Mi, que é a terça, sobre o Dó, que é a tônica, sobre o Sol, que é a quinta. E tem outras notas. Eu vou tratar mais aqui da tônica, da terça e da quinta, que são as notas que formam os acordes mais básicos, vamos dizer assim. Então, se você souber já usá-los, é mais fácil depois aplicar os mais dissonantes. Então, eu preparei um loop aqui, eu vou mostrar alguns exemplos que você pode fazer. Primeiro, nós vamos trabalhar a harmonia ali, vai estar sendo tocada em o acorde de Dó maior, depois Lá menor, depois Sol maior e depois Fá maior. Eu vou tocar primeiro só a quinta de cada acorde, para você ver formando, fazendo a melodia só com a quinta de cada acorde. O Dó, Lá menor, Sol, agora o Fá. Eu vou pegar a quinta. Colocar mais uma nota do intervalo do que forma o acorde. Vou colocar, coloquei a quinta, agora vou colocar a quinta e a terça. Vocês vão ver como é que fica legal, ó. A ideia, né? Lógico que aqui eu trabalhei, eu fiz um ligado aqui para dar uma fluência legal para o solo, mas você pode trabalhar de várias formas que você quiser. Aqui eu trabalhei só quinta e terça do acorde, de cada acorde. Se eu acrescentar, por exemplo, uma outra nota que não é nem a quinta nem a terça, nota que, por exemplo, no caso do Dó aqui, tem o Sol e o Mi, e no meio dele tem o Fá, que é uma nota que passa parte da escala de Dó, mas não é nem quinta nem terça, é uma quarta. Uma nota mais chocante. Chocante. É uma nota que causa mais choque, né? Que causa mais tensão. Mas eu vou passar por essas e ver que fica legal também, ó. Simples, mas que funcionam muito bem. Então, aplique os intervalos na hora de fazer seus solos. A música que eu comecei na abertura é uma música que eu compus tentando usar bastante dessa ideia, usando os intervalos, usando bastante a terça, a quinta, às vezes. Enfim, lógico que eu passei por outras notas, mas eu tentei valorizar bastante isso para você ver que fica uma coisa bem legal de se trabalhar. Beleza? Então, valeu! E aí, curtiu o vídeo?
Então já faz uma coisa, compartilha com a galera, que eu tenho certeza que essa dica vai ajudar bastante a galera que gosta de improvisar, os guitarristas de plantão aí. Outra coisa, eu queria que você deixasse seu like aí embaixo, ó. Dá um joinha, que ajuda bastante. A terceira coisa que eu vou te pedir é que você deixe nos comentários qual a sua dificuldade na hora de improvisar, qual a dificuldade que você tem, se é a criatividade, se é usar a escala da maneira correta, enfim, deixe no comentário qual a sua maior dificuldade na hora de fazer seus solos, seus improvisos. Beleza? Então, bora estudar, porque a guitarra não pode parar.